Simon Cowell's company Psycho is set to face a $1 million lawsuit as 6 former X Factor contestants make bullying allegations against the show. Don't complain about the long hours, because there are going to be long hours. Decisions on a regular basis to fuck us over, to make us literal slaves, like literally slaves. I didn't get my break on the X Factor. If anything, it was unfortunately and very sadly something that was quite destructive. And that's putting it politely. And your boss, the person who has the ability to determine who gets opportunities and who doesn't believe that the law applies to him or the rules apply to him. Fala com a gente, que eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente veio fazer aqui hoje? Hoje a gente veio trazer um exposed completo do Simon Cowell. A gente fez um vídeo sobre o Lean agora que entrou no sábado, então a gente encoraja você a assisti-lo primeiro e depois vir pra cá, ou então depois que você terminar aqui, porque você não tá com paciência de começar o outro, você vem e depois vê o outro. Pra vocês entenderem, a gente começou falando algumas coisas do Simon Cowell, só que obviamente a gente teve que falar também do One Direction, da morte prematura do Liam Payne e outras coisas. E muita gente veio falar, tipo assim... Vocês também estão imputando coisas ao Simon que não é tão grave assim. Não estamos falando que o Simon na lista dos CEOs é o pior. Não é. Mas sentar aqui e falar que esse homem é santo... Que ele não fez nada... Aí também as natizas não vão permitir. E a gente trouxe agora um exposed... recheado, tá? Porque você sabe que ele é o homem que tá por trás do One Direction, do Little Mix, do Fifth Harmony, e todos esses grupos saíram aí falando alguma coisa ou outra da indústria. Talvez não abertamente como a gente queria por causa de contrato e coisas do tipo, mas pra quem é entendedor, pingo no i é letra. Então a gente vai contar pra vocês tudo que o Simon Cowell já fez, que a gente julga questionável, errado e antiético nos seus 30, 40 anos de indústria, com vários atos que ele já produziu, porque não foram poucos não, tá, gente? O homem tá por trás aí dos maiores atos que saíram da história da televisão nos últimos 25 anos. Então se inscreva no canal, dá like nesse vídeo, comenta pra esse vídeo chegar em mais pessoas, nos ajude a bater 500k, falta metade do caminho! Exatamente, só vocês nos ajudarem a mandar esse vídeo aqui pra uma pessoa que possa se interessar nesse assunto, e vai seguir a gente também nas redes sociais pra gente ter esse contato mais próximo, que a gente não consegue ter por aqui. Se você fica só aqui, você perde muita coisa. Gente, esse é o canal onde a gente expõe homens engravatados, poderosos. A gente já falou sobre o Clive Davis, sobre o Diddy, sobre o Tommy Mottola, sobre o Jeffrey Epstein, todos os homens engravatados assim que já fizeram coisas horrendas. E dessa vez vamos falar sobre Simon Cowell. Ele é um homem britânico que nasceu em 59 e ele começou a sua jornada ali no mundo da música como estagiário em gravadoras, como muitos desses grandes empresários começam ali. E nos anos 80 ele criou o seu primeiro selo, a ENS Music, e ele foi crescendo cada vez mais ali no poderio dele na música. E ele teve o seu estouro ali mesmo nos anos 90, quando ele lançou a música tema de Power Rangers, tá, gente? Go, go, Power Rangers! Ali quando ele ficou mais conhecido, e pouco tempo depois ele já emplacou a boy band irlandesa chamada Westlife, que é enorme, gigantesca. Eu amava! São muito bons, de fato. Eles já vieram no Brasil algumas vezes, inclusive esse ano. Então ele é um cara ali que já começou trazendo coisas bem legais pro entretenimento. E nos anos 2000 ele ficaria conhecido pelo que hoje é a sua maior marca na indústria. Os reality shows, né, gente? Ele começou com um reality show lá na Inglaterra chamado Pop Idol. E ele levou esse formato para os Estados Unidos com o American Idol, que revelou grandes artistas, né, gente? É, como... só revelou a Kelly Clarkson. Foi a primeira só. Vencedora só. Do American Idol, só isso. Basicamente. Gente, no vídeo do Lee a gente explica um pouco mais sobre isso, a gente não vai ficar se alongando. Muitas pessoas vieram do American Idol, sério, é tipo surreal. Nos anos 2000, se você queria ser alguém e você não tinha ali um pezinho na indústria pra te guiar com a demo, porque pô, fazer muito isso, né? Levar uma demo na gravadora, né? Tudo bom, meu nome é Taylor Swift, eu tenho 12 anos. Os anos 2000 meio que abriram um leque pra essas pessoas, né? De outras formas pra você entrar nesse showbiz. E uma dessas formas é nos reality shows. E o Simon mesmo fez outros grandes reality shows também. O Britain's Got Talent, America's Got Talent, o X Factor. Então foram mais plataformas que as pessoas poderiam vir para poder mostrar seus talentos e entrar na indústria da música. E se você conhece alguma coisa sobre jurados de reality show, geralmente, gente, os que mais bombam são aqueles que têm a personalidade um pouquinho mais cruel. Eric Jacquin, Gordon Ramsay, Simon Cowell. Você ser meio tough critic, você ser um crítico meio durão, meio mean girl, meio Regina George,
Vende. E eu acredito que o Simon Cowell foi o primeiro. Ele foi o primeiro que pelo menos revolucionou isso nessa, né, no milênio, nos anos 2000, dessa coisa de você, tipo assim, isso foi terrível. A gente pode colocar aqui um compilado de momentos do Simon Cowell totalmente destruindo pessoas que iam lá e não davam o seu melhor. If I were you, I'd phone up the War Department, volunteer your services, because you've just invented a new form of torture. I'll give you a tip for future auditions. Don't. Tara, there is only one resemblance you have to Mariah Carey, and that is your hair. You have one of the worst voices I've ever heard. Truthfully, it is absolutely terrible. Keith. Yeah? Last year I described someone as being the worst singer in America. I think you're possibly the worst singer in the world, based on that performance. And I'm absolutely serious. I've never, ever heard anything like that in my life. Ever. No, but Keith, you've got to hear yourself to believe it. There is nobody on this planet who sings like you. You should never, ever, ever plan on a career in singing. O problema é que a gente entende que, tipo assim, ele é um cara que tem uma visão, ele é um cara que é, tipo assim, ele é chato pra você ganhar elogios pelo crivo do Simon. Você tem que sim, né, ter um nível ali de talento e tudo mais. E acabou que, como ele caiu na graça do público, porque ele era... Ao mesmo tempo que eu posso falar com propriedade, porque eu assisto os reality do Simon desde que eu literalmente tinha 8 anos. Eu adorava. E assim, ele tinha uma química legal com a Polly e com o Randy, que eram os originários ali do American Idol. E ele tinha uma química legal também com a galera que fazia coisas com ele no Britain's Got Talent, America's Got Talent, X Factor. Ele tava, como ele tava em múltiplos programas, você via ele quarta-feira num programa, quinta no outro, sexta no outro. E ele tinha, além de química com os jurados, ele também tinha essa coisa meio frenemy. E às vezes era aquela coisa, tipo, ele era durão com as pessoas, ele era meio escroto, mas também quando ele ajudava com bons conselhos. Eu acho que o que ele vendia no reality caiu nas graças do público e todo mundo queria, tipo assim, que ele continuasse, tanto que ele fazia tanto sucesso, ele se tornou essa marca tão grande. Só que a gente tem que ter muito cuidado com o que a gente fala quando a gente tem toda essa persona meio sinceroide. A gente tá vendo pessoas sendo canceladas na internet por causa disso. Ser sincerão demais, ser durão demais. Eu sei que eu tenho um pouco disso. Eu sou um pouco mais assim, meu jeitão. Mas a gente tem que ter uma parcimônia. Não vamos colocar aí em xeque o luto dos outros. Tem muita coisa que a gente tem que ter um pouco de cuidado na hora de tem falar. Tem que tomar cuidado. Tem que tomar cuidado. E aconteceu isso com o Simon também. Tipo, aquela coisa, se você quer ser toda hora essa coisa meio meninas malvadas, você tem que tomar cuidado com o backlash que pode surgir disso. Ainda mais quando você tá lidando com sonhos de outras pessoas. E, gente, às vezes ele era cruel com pessoas, tipo a Jennifer Hudson. Sim, ele já foi cruel e já criticou para um caralho a Jennifer Hudson. Sendo que ela, tipo, EGOT hoje em dia. Ela tem Emmy, Oscar, Tony, Grammy, a bicha é gigantesca. Ser um EGOT é você ganhar, tipo, todos os maiores prêmios do entretenimento. Ele teve ali que dar um abraço a torcer, que ele tava errado quando ele fez essas críticas a ela na época do American Idol. Let me sum this up for you. Oh, please. I think you're out of your depth in this competition. What? I think you're out of your depth. You must be kidding. Because I think there are better singers and performers in the 11 people left. That's what it is. She can sing. The problem is there are people better than her, and I don't think you're capable of doing anything better to have any chance at all of winning this competition. Mas o problema também, gente, é que o Simon, nessa persona meio mean girl, meio ácida, né? Meio ácida, ele passa um pouco da conta. E tem um caso específico que eu acho que, tipo, se ficou muito famoso na mídia, que ele foi gordofóbico com uma das participantes e isso pegou muito mal com a audiência. A Mandissa participou do American Idol em 2006, ela tem uma voz maravilhosa, mas ela é uma mulher que não se enquadra ali nos padrões corporais do mundo. Depois que ela saiu da sala, o Simon começou a fazer piadas quanto ao corpo dela. Even though the judges got what they wanted, Simon still had to get in one last typical comment. Do we have a bigger stage this year? Oh, come on. She's got like a Frenchie. Forget Frenchie, she's like France. Quando ela foi avançando na competição, ela chegou, quando ela chegou ali no top 24, a chamar o Simon Nash de falar, olha, cara, isso aqui não foi certo, me magoou. Well, you didn't need a bigger stage, but you could have got a bigger chair. Simon, a lot of people want me to say a lot of things to you, but this is what I want to say to you, is that yes, you hurt me, and I cried, and it was painful, it really was, but I want you to know that I've forgiven you, and that you don't need someone to apologize in order to forgive somebody,
And I figured that if Jesus could die so that all of my wrongs could be forgiven, I can certainly extend that same grace to you. E cara, ela é uma grande cantora gospel, inclusive ela já foi indicada a Grammys. Uhum, ela é bizarra, assim. Infelizmente ela chegou a falecer esse ano. A equipe do American Idol chegou a fazer um post pra ela falando quanto ela era um ícone da música gospel. Mas ela teve esse momento muito importante no reality, que até hoje é visto como um dos momentos mais interessantes da TV, porque ela realmente confrontou o Simon de uma forma muito bondosa também, sabe? Isso. E, amiga, você tem que entender uma coisa, é 2006. Você era uma criança, eu também era, mas assim, fosse um pouco mais velho que você. Simon intocável nessa época. Intocável. Ele era, a palavra dele era lei. Realmente essa mulher foi luz. Mandissa foi luz. Uhum. Aí agora entra nessa coisa que a gente sempre, né, viu perseguir a carreira do Simon, que é a acusação de bullying e maus tratos, né? É, porque até então, gente, ele ser mean girl na TV e tal, a gente pode... A gente sabe que até uma, é um personagem. Um personagem, vendeu, a galera gostou, gente, ele explorou isso. Tipo assim, tá. Todo mundo que tá apresentando alguma coisa é um personagem. Vocês acham que eu e a Isis vão chegar na vida real e a gente... Fala com a gente que é a sua Nath. E eu saí, não. E que a gente veio... É um personagem. É um personagem, galera. É uma versão de nós mesmos. Exatamente. Mais atenuada, não sei o que, mas... Agora, o que acontecia nos bastidores, bullying, maus tratos... Aí já não é personagem, né? Aí já não é personagem. Aí já não é personagem. É de verdade e não tá certo. Não dá pra passar panos para isso. E a gente já teve várias pessoas que vieram a público pra poder dizer, né? Pessoas que participaram dos reality shows do Simon, foram assinadas com gravadoras dele pós-programa, falar várias coisas nada legais sobre o comportamento dele. Por exemplo, 6 ex-participantes do X Factor alguns anos atrás se juntaram, eram 5 artistas solos e um grupo, pra poder processar o X Factor e o Simon por maus tratos nos bastidores e pelo mau pagamento que eles tiveram enquanto assinados com a empresa dele. A Cycle. A Cycle, exatamente. E eles falaram que, tipo, eles queriam uma compensação por tudo que eles tiveram que passar e por todo o dinheiro que eles tiveram que gastar depois com terapias e com tanto de coisa pra se recuperarem do que eles passaram dentro do programa e voltarem a ser quem eles eram de verdade. Eles falaram que eles têm provas em vídeo, que eles têm prova de e-mails, mensagens, que eles têm várias provas pra isso. Gente, a gente sabe, a gente que convive com pessoas que são CLT, por exemplo. Ou eu vejo, tipo assim, um dos momentos mais tensos da vida dos meus amigos é quando eles estão sofrendo maus tratos no trabalho. É surreal. É surreal. É surreal, assim, o nível de toxicidade que a gente pode ver no mundo corporativo. Imagina na indústria da música que é. A gente tá vendo aí nesses últimos meses, essa gracinha. É lindo. E a gente tá vivendo num momento, gente, a gente tá vendo agora toda a repercussão com o caso dos irmãos Menendez, né, da série Monstros, da Netflix e tudo mais, que, né, resumidamente, vocês não viram a série, é sobre dois irmãos que, ao que tudo indica, foram molestados pelos pais e assassinaram eles com 18, 20 anos. Então, os meninos foram presos e condenados à prisão perpétua porque as pessoas não acreditaram em vítimas. Hoje a gente mudou toda a nossa visão, enquanto o mundo mesmo, do que uma vítima é, como uma vítima tem que ser acreditada e qual que é a cara de uma vítima? Acho que, nossa, a primeira coisa que a gente tem que tentar sufocar na gente é esse instinto de vir falar assim... Você tá querendo tirar dinheiro das pessoas? Gente, não. Você tem mais de 6 pessoas, né? Porque são 6 atos em um grupo que deve ter mais pessoas. Então, se são 10 pessoas contando uma mesma narrativa só pra conseguir uns milhãozinhos, 1 milhão não faz nada pra ninguém hoje em dia, não, gente. A vida tá muito cara. É, você pode pensar... Mas essas pessoas se juntaram, se conheceram, porque elas estão colocando uma ação juntas contra o Simon. Mas, gente, a gente teve já outros relatos de outras pessoas que participaram de outras edições dizendo as mesmas coisas. A gente sabe? É isso que a gente tem que começar a olhar. A gente tem momentos dele sendo cruel no gravado, onde a pessoa tava se sentindo confortável pra isso ser vinculado pra milhões de americanos verem. Aí você tava dizendo que nos bastidores ia ser muito diferente. Não, né, gente? E a gente tem que falar sobre uma das meninas que... A gente, inclusive, falou sobre ela no vídeo do Liam, que ela fez toda uma carta gigantesca, inclusive, dando nome aos bois, falando do Simon Cowell, que é a Kate Whistle, e ela participou também da edição de 2010 do X Factor Reino Unido. E ela veio falar várias coisas sobre o Simon, inclusive, que a época dela no X Factor não foi nada de a grande chance da carreira dela, não. Que, na verdade, foi muito destrutivo, e isso ela querendo ser educada. Got your break on the X Factor. Did it change your life, Katie, for the better or the worse? Oh my gosh. I just want to make a couple of amendments to that narrative is that I didn't get my break on the X Factor. If anything, it was unfortunately and very sadly something that was quite destructive. And that's putting it politely. I speak as much as I can in a way that I can about my experience on there, uncovering and rediscovering information now that I understand contract law. I'm able to relook through things and decipher what was really absolutely beyond
unimaginably unacceptable, and the mistreatment of and lack of duty of care to not only myself, but there were minors on the show at the time. So much coercion, manipulation, things that happened that, you know, I can only but speak for myself, and I'll just say that off the bat. You know, when faced with such fear of the outside world, when, you know, you would only but, I guess, be told to trust the people that were around you. Outra pessoa que também estava no elenco de 2010, junto com One Direction, e a Katie, era a Cher Lloyd. Quem se esquece da Cher, maravilhosa. Swagger Jagger, né? Swagger Jagger. Muito boa! Sabe, so, this is my love to you. Ela era o momento, ela era um momento. Nos 2010 ali. E assim, ela também contou de maus tratos que ela sofreu nas mãos, o quê? Da galera do X Factor. Gente, o X Factor era um programa desenvolvido pelo Simon, e as pessoas saíam assinadas na Psycho. Então era um programa que era 100% Simon Cowell. Exato. Ela, inclusive, saiu em 2013 da gravadora da Psycho. Alguns anos depois, gente, ela fez um TikTok muito interessante, que ela fez um dueto ali com uma menina e ela tinha que continuar a música criando uma letra autoral. E nessa letra ela fala o seguinte: She was only 17 when How could I be so naive? They sold me the dream just to exploit me, yeah. Said, darling, darling, you go far if you shake that ass and date a star. And if the record's taking off, we'll take the money. Ela expôs muitas coisas só em 15 segundinhos de música. Imagina 15 minutos coisa, de uma cervejinha na praia. O que ela não teria pra contar pra gente? Sinceramente, eu só queria um segundinho de conversa com ela pra eu entender, também. Viu? Mas eu acho que as pessoas que mais tiveram coragem de falar alguma coisa sobre o Simon foi a dupla irlandesa Jedward, John e Edward. Eles eram irmãos, né? Eles também participaram aí de uma edição do X Factor. E, gente, eles eram tratados pelo show, eu lembro da edição deles, como piada. Uhum. Eles não eram as pessoas mais talentosas, mas eles eram carismáticos. Os irmãos eram carismáticos. E eles simplesmente resolveram colocar a boca no trombone no Twitter. Eles xingaram muito no Twitter, falaram muitas coisas. Cada candidato no X Factor era um escravo do programa e não recebia nada enquanto eles faturavam milhões. Todo competidor precisava agir como se os jurados fossem seus mentores, quando na verdade eles só se importavam com o seu pagamento. Simon Cowell acha que ele é o líder da máfia da indústria musical, quando na verdade ele é apenas um botox mal feito. Eu amei muito, sinceramente. Eu achei louquinho isso aqui. Eles continuaram, tá? Falaram: há uma razão para a Psycho ser chamada de Psycho. Eles fazendo tipo uma alusão psicopata. De Psycho com psicopata. E eles falam: One Direction e o Little Mix são legalmente ferrados em contratos e nunca poderão falar sobre isso. Então nós estamos falando. Não há nada de modesto. Modest é o nome da gravadora que gerenciava todos esses grupos. Não há nada de modesto em seus antigos empresários ditando cada passo deles, desde relacionamentos até em como eles vivem suas próprias vidas. Justiça para One Direction e Little Mix. Basicamente, tipo assim, a Psycho era uma empresa de K-pop, né? Uhum. Dita o que você pode falar, o que você pode vestir. E, cara, sabe uma coisa que eu acho agora, pensando aqui com os meus botõezinhos? Que eu acho um absurdo um reality show não dá um salarinho pros competidores semanal. Eu acho um absurdo. Você não precisa dar um salário de Friends, gente, 1 milhão por episódio. Mas, pô, eles estão arrecadando milhões de audiência. Sim, cara, eu acho isso surreal, até, tipo, em todo tipo de reality. Eu acho que, tipo, assim, a galera que tá no Big Brother deveria ter um salário. Que seja papo de sim, você adora 10 mil por semana, sabe? 10 mil por semana que você passa dentro do programa. Cara, o programa só existe por causa daqueles competidores. Eles são o programa. Eles não existe programa. Tem que receber salário, eles estão trabalhando ali. Eles estão fazendo vocês ganharem milhões. A partir do momento milhões. Que você entra no elenco, eu acho que você deveria ter uma compensação semanal. Porque você é o talento que tá por trás do programa. E querendo ou não, quando você tá ali no programa, você tá vivendo aquilo. Você tá deixando de trabalhar, você tá deixando de viver sua vida pra viver aquilo e dar milhões de dinheiros pras emissoras. A sua imagem é a edição do programa. Eu acho surreal ser de graça, um trabalho de amor. Uhum. Eu acho bizarro de verdade. Eu acho bizarro, agora falando de todos, desde o Masterchef ao X Factor. Eu acho surreal um competidor não receber semanalmente. Eu posso estar enganada, não sei se isso acontece aqui no Brasil, qual a compensação que eles dão aqui na TV, por exemplo. Estou falando que se caso não haja, eu acho surreal. Outra pessoa que também falou sobre esses maus tratos no X Factor e que também estava na edição do One Direction, da Cher Lloyd, da Katie, foi a Rebecca Ferguson, né, gente? Ela falou várias coisas, ela chegou inclusive a entrar em contato com o secretário de entretenimento britânico pra poder tentar dar uma legalidade um pouco maior, um pouco mais de proteção pra esses artistas em reality shows, e ela chegou a retweetar coisas que a dupla de Edward tava dizendo, da sua própria opinião a tudo isso. Ela disse: as pessoas me alertaram por anos pra não fazer isso, ou me encorajaram a não falar, e infelizmente percebo que minha carreira pode ser afetada mais uma vez por falar. No entanto, já chega, músicas, artistas criativos
criativos precisam de mudanças. Precisamos de uma investigação imediata para mudar a forma como as pessoas estão sendo tratadas nesta indústria. Chega de agredir mulheres em quartos de hotel, chega de encobrir agressões de seus amigos obscuros, chega de aliciar meninos de 17 anos que estão confusos sobre sua sexualidade e chega de tirar pessoas de circulação como se fossem gado. Uma vez me disseram que o Aiden Grimshaw, que também participou do X Factor e tudo mais, foi retirado de circulação, o que significava que ele não tinha mais permissão para trabalhar. Isso porque eles queriam espaço para outro. Eles tinham uma outra pessoa que eles achavam que tinha uma ideia parecida com o Aiden Grimshaw e tiraram ele de circulação. Isso aí que eu acho que é muito louco. Como o Simon Cowell, ele, tipo assim, pegou e bateu ali o martelo nessa coisa do todo reality show de música é meu, uhum. Ele, tipo assim, diminuiu um pouco a democratização disso, porque ele tinha, tipo, dedo em todos esses bolos. Tinha menos fiscalização também, por causa que pessoas que passam em reality show, como são sempre muito, vai ali 100 audições por temporada e vai pra um top 50, top 20, que vai pros lives, não sei o quê, a galera vira mais descartável. Como as gravadoras têm ali, né, as pessoas são os trainees da gravadora, que elas vão eventualmente lançar, e lançam uma, duas pessoas por ano, eu acho que os fãs ficam mais de ouro quando acontece um maus-trato, porque é sempre poucas pessoas. Agora, num reality show, igual a Rebecca falou, é como gado, né, tem um tanto de cabeça de gado, tão foda-se. Uma menina que tava no top 60 foi abusada sexualmente por um dos produtores do programa. Ninguém tem ali... Né? É, não tem ali uma curadoria, uma corregedoria pra isso. Se a gente for olhar, deve ter mais crime até do que a gente imagina. Talvez nível Diri, juro por Deus. Uhum. Sinceramente, eu não duvidaria, tá? Quando a gente vai olhar diretamente pros grupos grandes e famosos que foram formados pelo X Factor, como One Direction, como Little Mix, como Fifth Harmony, a gente tem vários relatos e várias coisas que mostram pra gente que eles também viveram um inferno assinados com essas empresas. One Direction já chegou a dizer algumas vezes sobre a rotina exaustiva que eles tinham que passar. When we were in the band, it was a kind of a case of we'd have 2 weeks to write the album and then they'd have already sold a tour, so we'd have to get the album done and then record it on the road. We'd literally be at award shows and never, we'd win the most awards on the night and then never see the after party. We'd already be on a plane going somewhere else to do the next show, to go somewhere else. And just by the end of it, it's like, you know, we were kids, man. So it was pretty crazy. Italy, Germany, France, and God, Holland in like four days. Train for an hour. A gente já falou com mais detalhes sobre isso no último vídeo que a gente fez sobre o Liam, então a gente nem vai se entender tanto sobre o One Direction aqui, vai lá assistir o vídeo. Mas as outras meninas, né, do Little Mix e do Fifth Harmony também passaram por coisas muito parecidas, tá? As meninas do Little Mix, a gente tinha rumores já há alguns anos que a relação delas com o Simon era um pouco desgastada. Elas não tinham sido creditadas primeiramente ali na música Woman Like Me, entraram ali numa briga velada com o Simon, depois elas foram creditadas finalmente. Então a gente já sabia que tinha ali rusgas no relacionamento deles, mas elas realmente só falaram alguma coisa de forma, assim, indireta quando elas saíram da empresa do Simon. Elas lançaram o álbum Canferi, primeiro álbum fora da empresa, e na música Not a Pop Song, elas falam o seguinte. Sabe aquele jogo Mestre Mandou? Então, lá fora, na gringa inglesa, o jogo é conhecido como Simon Says, entendeu? Simon Says. Então, o Simon fazer diz. O que o mestre mandou, o Simon Says. Entenderam o trocadilho que elas fizeram ali? Pra gente ficou bem claro o que elas quiseram dizer. E quando se trata do Fifth Harmony, gente, fica o buraco um pouco mais embaixo. Eu acho que elas receberam realmente o lado pior dessa moeda, viu? Eu acho, porque não só elas eram extremamente sexualizadas com pouquíssima idade, tipo, elas eram obrigadas a cantar coisas bem sexuais, sendo amiga, que elas eram menor de idade. Amiga, Work From Home é uma música inteira sobre como elas querem ser, tipo, destruídas pelo peru do homem delas, entendeu? Sendo que elas tinham, tipo assim, pouco mais de 20 anos. Uhum. Tanto que a Camila Cabello, ela trocou parte da música Worth It nos live shows porque ela tava desconfortável de cantar o que era a letra original. Vocês têm noção disso? Primeiro, começa aí. Sem contar que as rotinas exaustivas, o mau pagamento, a gente também viu acontecendo aqui. E pior, porque a gente só não tinha só rumores, a gente teve um áudio vazado da Lauren falando com a Ellie, conversando com a Ellie de uma forma desesperada sobre como elas eram escravas. Literally slaves, Ellie. We're doing
fucking labor every day and we see nothing. Todos assinados da Cycle, todos saindo do X Factor, todos grupos que fizeram muito sucesso mundialmente, mas que poderiam ter chegado muito mais longe se não fosse essa exaustão. Eu acho que se eles tivessem tido oportunidade de ir, porque até o Zayn, que todo mundo já falava, nossa, saiu em péssimos termos com os meninos. O Zayn falou também já em entrevista o tanto que ele gostava das músicas do One Direction, que eles como banda fizeram músicas boas. Uhum. E que de vez em quando eles se pegam ouvindo as músicas do One Direction, porque elas são boas. Mas eles não tinham liberdade. Tanto que, tipo assim, o Zayn saiu e mesmo assim os meninos só duraram mais um álbum. Tipo, o One Direction, ele já iria acabar depois do Made in the AM anyway. Porque ninguém consegue sobreviver a essa rotina exaustiva de trabalho. De você, tipo assim, não ter tempo pra mais nada. Em 4 anos eles lançaram 5 álbuns. Isso não existe no pop. Nem Taylor Swift que trabalha sem parar faz um negócio desse. Exato. Tanto que a gente tá vendo aqui que, tipo assim, todos esses 3 grupos não estão juntos não mais. Não estão juntos mais. Viram mix, elas vão voltar. Elas vão voltar. Mas até porque a gente viu agora diferente a situação delas. Elas já saíram da Cycle, agora elas têm liberdade criativa e elas querem fazer uma coisa meio K-pop. Elas estão tirando anos aí, sabáticos pra... Assim, todos saíram da Cycle, todos. E em Angel of My Dreams, a música nova da Jade, né? A membro do Little Mix que veio até promover aqui no Brasil. Ela fala, tipo assim, muito na letra sobre isso. É uma música que ela vive brigando internamente entre si. Tipo, Anjo dos Meus Sonhos. O clipe, ele é bem interessante. Ele é uma coisa meio, tipo assim, artística e tal. Mas começa com imagens dela bem novinha. Cantando, em momentos da vida dela. Mostrando tanto que, tipo assim, a carreira dela, ou seja, poder ser cantora, é o anjo dos sonhos dela. Aquela coisa. E no refrão ela fala como esse anjo dos sonhos dela, na verdade, é a coisa que mais maltrata ela. E que isso não é justo. Ou seja, como que a indústria... Fica toda arrepiada, gente. Eu tô toda arrepiada pensando nessa letra. Angel of My Dreams. Eu fico toda arrepiada porque essa música é muito boa. E ela é uma crítica velada. Além de tudo, lançou um banger. Entendeu? E é isso. Lançou um hitão pra cagar na boca da indústria. É, tipo, muito triste, velho. Que essa galera passa, tipo... A gente entende cada vez mais a Zendaya. Porque se a Zendaya quisesse, ela tinha arruinado a carreira de todo mundo que é modelo. Ela tinha arruinado a carreira de todo mundo que é cantora. E arruinado a carreira de todo mundo. Como ela pode fazer? Só que ela não clica nessa bomba de destruição. Porque ela fala, gente, eu não quero ser cantora mais. Eu não vale a pena pra mim. A vida desse povo é sugada. Eu não quero. Eu quero ser atriz. Se você for parar pra pensar, a vida dos atores é muito menos sugada do que a vida dos cantores. E realmente é, gente. Então eu acho que a Zendaya tomou a decisão certa no final das contas. Mas vocês acham que é só os participantes do X Factor que sofrem abusos e coisas do tipo? Não. A gente já teve exposed de funcionários que trabalharam por trás, nos bastidores dos programas. A Gabrielle Union já chegou a dizer, ela foi jurada durante uma temporada no X Factor e ela chegou a dizer várias coisas sobre como o Simon se acha o rei da balachita. E ele acha que as regras não se aplicam a ele. E como ele era grosso, rude e ficava fumando dentro do estúdio, entendeu? Na cara de todo mundo, tornando todo mundo fumante passivo. One, you know, Simon Cowell is smoking cigarettes inside. When your boss, the person who has the ability to determine who gets opportunities and who doesn't believe that the law applies to him or the rules apply to him, and he does it in full view of NBC, and no one cares. Simon Cowell exposing all of these employees to secondhand smoke. That's day one. That's within the first act. Ou seja, era um cara que era um chefe de todo mundo, mas um chefe totalmente abusivo, né, gente? Tóxico abusivo. Homem que foi fumando. Eu ia pegar essa guimba de cigarro e furar ele. Exatamente. Eu não ia durar um dia nessa indústria, não tem nossa, condição. Nossa, gente. E a gente vai olhar outras críticas que já foram feitas a ele, inclusive feitas a ele pelo Howard Stern, aquele radialista, né? Falando sobre como as mulheres no X Factor são sempre trocadas por mulheres mais jovens, as juradas. Ah, são sempre trocadas por mulheres sempre mais jovens. E ele e os jurados homens são sempre os mesmos. E olha que o Howard Stern te chamar de misógino. É outro nível, né? Se olhar, hein? Porque o homem é podre também. Exatamente. Então você imagina o nível. Mas se você parar pra pensar, isso é verdade. Todas as mulheres as juradas, elas eram trocadas a cada temporada por menina mais nova. Sim, sim. Todas tinham até no máximo 28 anos as juradas e pá, chegou nos 30. Que nojo. Ninguém quer ver essas fubangas, essas velhas. Essas velhas na TV? 29? Ai, não, você é tão gostosa. Não faz aniversário, não. Gente, é completamente absurdo. Absurdo. E quando a gente para pra olhar o passado do Simon, ele é um cara que, ele desde criança, ele já veio falar isso. Quando ele era mais jovem, ele já abusou de, tipo, álcool, coisas do tipo. Ele já colocou fogo na casa dele uma vez, tentando explicar pro irmão dele que Papai Noel não era real. E quando ele tinha 12 anos, ele roubou um ônibus com uns amigos. Com um querido, né? Um querido. Sequestrou um ônibus, falou, me leva pra tal lugar. Is it a sigh or a lie that you hijacked a bus at the age of 12? Joking! Yeah, and you know where it was? Well, it was a joke. I thought I put a gun to... What?
It was Bettengun, and we said to the bus driver, take us to Watford. E ele é um cara que, tipo assim, ele já falou, tá? Na época do Me Too Movement, quando a gente teve aquele expose do Harvey Weinstein e coisas do tipo, que quando ele começou na indústria, ele foi colocado em lugares inapropriados, tá? Para se estar. Ele já disse. E sabendo que ele é um cara que passou por isso quando ele era mais jovem, por abusos de qualquer que sejam, né, que ele não delimitou o que aconteceu. Mas se ele estava foi em vítima locais, de alguma forma. Se ele foi vítima de alguma forma, de alguma coisa, quando ele estava começando na indústria, ele tinha que, de alguma forma, ser a mudança quando ele chegasse no lugar de poder. Mas ele foi lá e fez igual. Usando um exemplo que eu até dei mais cedo dos irmãos Menendez, o Lyle Menendez, que é um dos irmãos que está preso até hoje, ele dedicou a vida dele inteira na prisão. Ou seja, tem 28 anos já que ele foi encarcerado, tem mais de 28, tem 34. E ele dedicou a vida dele inteira para lutar a favor de vítimas de abuso sexual. É isso que, tipo assim, separa as pessoas. Igual um Diri da vida que pode ter sofrido alguma coisa e se tornou tão ruim quanto os seus mentores. E o Simon Cowell, de pessoas como o Lyle, que realmente aprenderam a usar o que eles passaram, o trauma deles, pra ajudar outras pessoas. Então, tipo assim, a gente sempre pode fazer uma escolha diferente pro nosso futuro, e esses homens nunca fazem. Exato. O Simon não fez, ele não foi a mudança da indústria, ele não foi a mudança que a indústria precisava, ele só foi mais um pra destruir mais pessoas, entendeu? Mais um veículo pra destruir mais pessoas. Qual que é a opinião de vocês, gente? Se inscreva no canal, dá like nesse vídeo, comenta se algum caso que te pegou, se era fã de algum desses grupos, dos atos do Simon. Fala pra gente a opinião de vocês e o que vocês querem ver aqui no canal também, que a gente tá aqui pra servir sempre, né? Fofoquinha, garçonetes. Siga a gente nas redes sociais. Futuro de sempre. Um beijo. Tchau.